Ah, o boi aí. Levar ele pro matadouro. Bora, bora. Peraí, peraí, peraí. Calma aí. Boi é bruto. Eu vou pedir esse momento. Ai, ai. Ah, não. Ai, ai. Ai, ai. Ai, ai. Ai, ai. Ai, ai. Ai, ai. Ai, vai agora, lá vai ele! Vai, oh, oh, oh. Vai! Vai, vai! Ei, ei! Foi ligeiro! Hey, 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 hey!